foi uma coisa que sempre já falei em entrevista, que eu fui para a fotografia pelas razões que acho que tem, das transparências, da coisa da água, da dança, e depois com a questão do retrato, que era um desejo que eu tinha de procurar a nossa cara. Qual é a cara que a gente tem? Qual é a cara deste país chamado Portugal? Porque nas artes plásticas não havia muita informação boa para mim. Eu não quero falar mal de ninguém, nem bem. Já falei para falar bem também. Mas nas artes plásticas eu tenho dificuldade em encontrar essas imagens. Porque até quando eu vejo os painéis do Nuno Gonçalves, eu tenho a sensação que são manequins vestidos para ir a uma festa. Mas não é a nossa cara. Aquilo ali então é uma coisa meio virtual demais, não é? Não estou de cara de quem? De quem fez alguma coisa? Mas aquelas caras não era quem descobriu o mar. Aquilo não era quem descobriu o mar. É, aquilo foi feito para uma festa. Já falei que parece retrato que eles tiraram. Depois de fazerem as navegações, eles voltavam para casa para fazer o projeto. O português foi sempre assim, foi gosta tanto de aviário que faz primeiro aviando, depois volta para casa e faz o projeto. Então aquilo ali é tão vestidos para fazer o projeto, não é para inaugurar nada. Então também não era ali que eu encontrar a nossa casa. Eu conversei muito essas coisas com o próprio Almada, com eu fui amigo, nós nos divertimos muito, tem um poema escrito, inclusive, de voz, isso tudo. Mal criado. Porque, então, a fotografia ia através de fazer retratos. Não como retratista, eu não faço retratos. Hoje eu não faria retratos para ninguém, nem que me pagassem. Eu fiz porque eram os meus amigos, os meus companheiros de já exilados, mesmo que em Portugal, proibidos, gente que não podia lecionar. Todos nós estávamos à procura a maneira de nos inventarmos. E acabámos de alguns deram certo. Não preciso explicar porquê, nem quem é. Então isso levou a procurar no rosto deles alguma coisa que era parte da nossa convivência, da nossa amorosidade, do nosso sofrimento, do nosso isolamento. Era o que me dava um retrato. Era mais que um retrato que fazem na polícia, aquele que a gente fica sempre com cara de procurado. E ali eu tive, enfim, pela paixão, juntando essas coisas, a razão de fazer os retratos e fazer uma galeria com os retratos deles, especialmente. Muitos perderam, perdi os negativos, perdi com estas minhas viagens, ia ficar com os para o Brasil, e eu não ter um trato muito técnico, especial com o meu material, eu sou muito relaxado, então perdi muita coisa. Mas essa galeria de retratos ficou considerado realmente assim como uma sequência de fisionomias nossas com história, com passado, com futuro. Não era muito fácil de encontrar. Não era um concurso como foi feito para achar que eram os melhores portugueses, os melhores portugueses.